lá, né? Tó Brasil. Ascensão Semente de Mauí com Tó Brasil. Essa é Marca Passo. Colazinho de Ninho, Marca Passo. Ainda existe Pau Brasil no, na Bahia? Isso aqui é coco com osso, coco de piaçaba, coco de ovinteri, assim é todo de casquinha de coco. Material muito bom para tomar banho, molhar na estrada. Assim aqui é de Pau Brasil, ainda tem muito Pau Brasil ainda aqui? Ah, rapaz, tem, porque a gente tem reflorestando, vamos plantando, né? Por nativo mesmo, não existe mais nada. Bom dia, muito óleo de copaíba, óleo de para passar a matriz? Isso, é. O que é essa coisinha branca? Isso é osso. Osso de canela de buco. Quanto é esse que tem? R$5. Obrigado. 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 São concha de coco, né? Coco, de coco, de e esse lustro nela, como é que é dado? O próprio óleo. É o próprio óleo de coco. Vai pulindo e vai ficando nesse acabamento.